Livro Atrevi-me a Chamar-lhe de Pai. Índice. Prefácio. Capítulo 1. Uma assombrosa presença. Capítulo 2. O estranho livro. Capítulo 3. Os sonhos. Capítulo 4. O encontro. Capítulo 5. A encruzilhada. Capítulo 6. Aprendendo a encontrar sua presença. Capítulo 7. O batismo com fogo e com água. Capítulo 8. Havia proteção. Capítulo 9. O boicote. Capítulo 10. Aprendendo a viver na glória. Capítulo 11. Ventos de mudança. Capítulo 12. Tempo de semear. Capítulo 13. Avisos de tempestade. Capítulo 14. A fuga. E epílogo.